amigos, eu sou Marcelo Gonçalves e a gente começa mais um vídeo usando aqui o maravilhoso espaço do nosso canal 2, com muita alegria nesse sábado, 18 de agosto de 2018. Eu já disse para vocês algumas vezes a praxe de falarmos a data que gravamos o conteúdo é importante, porque às vezes a gente retoma isso lá adiante por qualquer motivo, alguma coisa, algum fato novo acontece, porque tudo que você vai discutir é sempre bom lembrar que não é o meu interesse, a minha missão esgotar qualquer assunto que seja, mesmo porque a gente não tem capacidade de fazer isso. Por mais que você se aprofunde num conhecimento, numa palavra, deixa eu me organizar aqui na cadeira que está meio bagunçado. Mesmo que você consiga desenvolver muito amplamente um raciocínio sobre um determinado assunto, você nunca vai conseguir esgotá-lo, porque sempre pode surgir, pode sobrevir, inclusive um fato novo. A gente discute, o melhor exemplo que eu gosto de dar nesse caso, nós discutimos toda quinzena, nós gravamos um vídeo com vocês, já é um vídeo clássico, já é uma tradição do serviço do MJG, discutindo os resultados de venda de 0 km naquele período de 15 ou 16 dias. No caso de fevereiro, tem uma quinzena de 13 dias, às vezes de 14. Muitos fatos surgem, mesmo no momento em que o mercado não receba grandes lançamentos, não tenha muitas novidades no portfólio das montadoras que disputam as primeiras posições, sempre pode haver um fato novo, uma greve, uma celeuma qualquer. A própria, inclusive, falando greve, existem as greves dentro das montadoras, greves de fornecedores e, como aconteceu aí no Brasil, a greve dos caminhoneiros, que trouxe um estrago enorme em muitos segmentos, entre eles o segmento automotivo, uma greve aí de 10, 12 dias, e até agora o mercado, dada a precariedade, o tamanho também do país, você não consegue atender Brasil. É por isso também que é uma das coisas que eu falo: o indivíduo pensar em vender automóvel no Brasil, trazer uma montadora de fora, sem ter uma estratégia real de cobrir o território brasileiro por completo, para que possa gerar essa confiabilidade e na cabeça do cliente, do comprador, a ideia de que em qualquer lugar do Brasil que ele vá, ele conseguirá ser atendido, ele vai ter uma oficina mecânica referenciada, vai ter um distribuidor que possa atendê-lo em qualquer emergência. É inacreditável quando a gente observa que grandes empresas, empresas multinacionais que estão presentes com seus tentáculos no mundo inteiro, quando essas empresas parece que ignoram as regras mais rudimentares do mercado, né? E acabam oferecendo para o Brasil uma proposta meia-boca, uma proposta que não atende a grande parte do território nacional. Então, ontem eu gravei aquele vídeo, na verdade, devido a um erro que eu acabei cometendo, não foi nenhum erro, eu pausei e aí, por qualquer motivo, o equipamento finalizou o primeiro vídeo, eu precisei começar um segundo separadamente. Não tava. Vocês sabem que eu não tenho por hábito ficar editando material, ficar fazendo pós-produção. Eu posso gaguejar, posso me confundir, posso me equivocar em alguma coisa, mas eu acho que faz parte até da natureza do meu trabalho, do tipo de conteúdo que eu ofereço. Quem gosta do meu trabalho gosta dele dessa forma. Então eu não gosto de pós-produzir conteúdo. Eu gosto de prepará-lo e mandá-lo para o ar da maneira como eu desenvolvi, até para que os senhores possam ter a percepção do meu sentimento com relação ao assunto que eu estava desenvolvendo. E ontem a gente falou sobre os brasileiros que, devido a N fatores, às vezes problemas de ordem pessoal,
o Brasil vivendo um momento muito estranho enquanto sociedade. Nós já vivemos várias crises, eu que estou às portas dos 40 anos, toda pessoa no Brasil que tem uma idade dessas já teve oportunidade de vivenciar, ainda muito criança, depois adolescente. Crise no Brasil é algo rotineiro, é algo que acontece o tempo todo. Mas eu disse no vídeo, ou nos vídeos, se você assim o preferir, sobre esse procedimento que muitas pessoas adotaram de buscar em Portugal. Portugal seria um novo Eldorado dos brasileiros que, cansados com os desmandos da política e todos os problemas, os inúmeros problemas sociais, que se eu for falar aqui, a gente não termina esse vídeo hoje, os brasileiros acabaram caindo nesse canto da sereia, indo para Portugal, sem o devido planejamento, sem uma estrutura, sem uma retaguarda efetiva, e acabaram quebrando a cara. Então o Brasil, que tem 20%, você lembra que eu falei, o Brasil tem 20% da população, do número total de imigrantes residentes em Portugal atualmente, um em cada cinco exatamente tem como origem o Brasil. E aquele serviço que eles disponibilizam lá de auxílio, que eles financiam a viagem de volta, 86% dessas pessoas são brasileiras. Eu procurei deixar muito claro o que, que eu pretendia com o vídeo. Eu fico feliz, porque dada a realidade, o ritmo atual do Canal 2, os vídeos já foram bem visitados, né? Porque a gente vive um novo momento nos canais MJG no YouTube. No canal 1, estamos direcionados totalmente para games. Aliás, vou gravar conteúdo daqui a pouco para o canal 1, né? Que era o canal onde falávamos especificamente sobre carro. Nós tivemos a mudança estratégica da MJG no mês passado. Estou muito feliz com os resultados, discretamente, como tinha que ser. Estamos fazendo... naturalmente ocorre um processo de depuração. Pessoas que estavam presentes, pessoas que eram inscritas e que acabaram saindo, outras pessoas estão chegando. Tudo isso faz parte de uma naturalidade, de uma proposta de trabalho. E eu fico muito orgulhoso de ver a resposta que vocês dão. A resposta que tanto o pessoal aqui... Porque são três plataformas, de certa maneira, né? Pessoal do canal 1 com os games, pessoal do canal 2 com as discussões aí de fundo mais comportamental, como essa que nós fizemos, e o serviço de vídeos da MJG, que agrega tanto as discussões sobre automóvel quanto... o conteúdo do canal 2, ele é automaticamente agregado, tão logo ele é publicado aqui, ele já é liberado para o pessoal do serviço de vídeo do Hotmart. Uma coisa que talvez não tenha ficado, não sei se ficou suficientemente clara, mas o meu amigo, um dos inscritos de primeira hora, eu falo que eu gosto muito do Vladimir, o Vladimir Melo, porque ele foi um dos primeiros inscritos naquele momento onde o canal da MJG no YouTube cresceu. Finalmente nós conseguimos a resposta de público que nós vínhamos procurando já há algum tempo. E o Vladimir, para mim, ele sempre simboliza essa virada, né, esse turning point do canal da MJG. E ele colocou aqui sobre a história de Portugal a questão, né, que bastaria trabalhar no Brasil. Ele fez o comentário no primeiro vídeo de ontem, eu vou ler para vocês que fica mais fácil. Antes eu achava que era só trabalhar aqui no Brasil como se trabalha na Europa ou Estados Unidos, mas vejo que não. Aqui você trabalha em dois empregos ganhando R$1.000 cada um, no total de 16 horas por dia. Mas seu dinheiro ganho não vale e só ganha para sobreviver e não adquire nada. Já fora, eu morei em Portugal em 2002 e em um ano comprei minha casa. Então, são coisas, são aspectos importantes para a gente considerar. Como eu falei para vocês,
Uma viagem dessa, você fazendo com um planejamento melhor, já tendo uma ideia mais clara, tendo, se possível, um contato em Portugal que possa lhe viabilizar, Portugal ou qualquer outro lugar do planeta, um contato que possa lhe viabilizar a abertura de algumas portas. É claro que quem vai para uma aventura dessa tem que estar disposto. E, aliás, aí eu vou usar um termo que eu sei que demanda uma explicação. Mas a pessoa que vai para uma viagem dessa, ela tem que estar disposta a matar ou morrer. Isso me lembra uma das passagens do livro Arte da Guerra, do Sun Tzu, onde ele fala categoricamente que você tem que conduzir os seus soldados para uma batalha desesperada. Quer dizer, o cidadão tem que ir entendendo que ele tem que vencer. É, não tem meio termo. Então, quando existe essa mentalidade, e infelizmente aquele cidadão que sai do Brasil disposto a levar a mesma mentalidade, os mesmos hábitos para viver lá fora, vai sofrer muito. Em qualquer lugar, seja Portugal, onde você não tem a barreira do idioma, embora o idioma sofra algumas alterações expressivas lá naquele país, além mar, mas você tem diferenças de procedimento muito significativas. E falta, às vezes, para o cidadão, isso é uma crítica aberta, e evidente que eu vou falar o cidadão brasileiro, porque é o país onde eu vivo, é a minha nação. O cidadão brasileiro, às vezes, ele não é incrível, como mesmo numa viagem de turismo, ele não procura conhecer antecipadamente, saber os pontos importantes, deixa tudo por conta, como já diria o filósofo Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar. E aí as coisas podem acabar saindo muito ao contrário. Nós também já falamos em algumas oportunidades que esse fator remuneração no Brasil é um outro aspecto muito complicado. Então, a conta que tem que ser feita, e isso eu já tive a oportunidade de gravar vídeos, inclusive acho que aqui para o Canal 2, eu vou até dar uma procurada enquanto gravo esse material para vocês, mas eu fiz uma vez um vídeo porque havia um estudo que eu considerei muito controverso, deixa eu ver se eu consigo localizar, que colocava preços, valores de salários médios de determinadas profissões, e eu absolutamente considerei aquilo um componente muito discutível, muito controverso. Eu não sei se eu vou achar aqui, mas era um componente muito controverso, porque o fato é que existe o problema da carga tributária no Brasil, existe, mas ele não pode ser interpretado de maneira isolada, porque existem países com cargas tributárias tão altas quanto, às vezes até maiores, mas cuja rede de amparo social do cidadão, e amparo, por amparo social, por favor também, eu entendo uma coisa muito mais complexa e, no meu modo de entender, a maneira como fui criado, muito mais digna do que simplesmente o assistencialismo que se pratica no Brasil. Quando você fala de uma rede de sustentação, de amparo social, muitas vezes o que a gente quer dizer é o Estado atuando para que os seus cidadãos tenham uma educação de qualidade, tenham um serviço de saúde digno, eles tenham condições, tenham acesso aos bens de consumo, é tudo coisa que nós não temos aqui. Então, se analisarmos a carga tributária pura e simplesmente, ela ajuda a entender, mas ela não explica isoladamente. Outro fator fundamental é que o valor da nossa mão de obra, o quanto nós recebemos pelo trabalho que executamos no Brasil, é um valor muito baixo comparado com economias competitivas, economias evoluídas, economias saudáveis. Então você vai ter, só aí já são dois problemas cruciais. Você paga muito imposto e você
quando você entra no mercado de trabalho, o valor que você recebe pelo serviço que você executa é muito menor do que lá fora, do que em grande parte dos países, mesmo até aqueles, como eu falei, quando pensamos aí Portugal e Espanha em âmbito de Europa, nós estamos falando de um segundo time. Nós não estamos falando da elite capitalista europeia, que é composta por Alemanha, Reino Unido, França, Itália. Quando você pensa a Península Ibérica, Portugal e Espanha, você não está falando da elite europeia. Por mais que esses países, comparados com o Brasil, eles tenham uma condição muito melhor de vida, e até você pode ver a forma como as cidades são limpas, a equação é extremamente complexa, mas é perfeitamente possível um cidadão ir para um outro país, vencer nesse país e aí decidir se quer permanecer por lá, se quer escrever a sua história nesse outro país ou se pretende fazer até como o próprio Vladimir aí relata. Você vai, você junta um valor, inclusive brasileiros que vão para outras partes do mundo vão com essa intenção, vão, trabalham, guardam dinheiro, mandam dinheiro e aí conseguem voltar para o Brasil numa condição muito melhor do que aquela que tinham quando saíram daqui. É tudo uma questão de filosofia, mas quando você não tem a disposição de encarar, de agarrar o trabalho, fica muito complicado. Então muitas dessas pessoas também, eu repito, não é interesse, isso eu deixei muito bem claro ontem, não é meu interesse entrar no mérito com o desejo de tripudiar em cima da desgraça alheia. Isso não é meu perfil, não é minha conduta, não é meu caráter. Não é isso que nós estamos fazendo. Mas quando alguém faz alguma coisa e fracassa, inevitavelmente você precisa tentar entender o que aconteceu. Você precisa tentar identificar as razões desse fracasso. E boa parte desses brasileiros, grande parte desses brasileiros que estão retornando, numa situação até dramática em alguns casos, eles não pensaram em sair daqui com um emprego encaminhado, eles não imaginaram numa rede de contatos importante lá, não tinham uma reserva suficientemente decente para sustentá-los nos primeiros meses, onde muito provavelmente a dificuldade seria maior, ignoraram o fato de que esses países, mesmo inclusive Portugal, com os brasileiros, existe uma postura de uma certa rejeição. Tanto que, para quem não sabe, os brasileiros eles são recordistas em serem bloqueados nos aeroportos quando chegam em Portugal. Então é preciso você levar tudo isso em consideração. Onde eu estou indo, como eu estou indo, onde eu vou ficar, qual é a estrutura que vai me sustentar, o que pode acontecer se ter um plano A, que é o plano onde tudo é lindo, maravilhoso, tudo dá certo, e você se torna muito bem sucedido na sua empreitada, mas você precisa ter planos alternativos para o caso daquilo fracassar. Ou então você vai ficar aí como esse pessoal que fica o dia inteiro no Facebook tentando postar lições de moral para terceiros, né? Então, é onde você vai sair daqui. Pensamento positivo ajuda muito na vida, com certeza. Tudo que você vai fazer com pensamento positivo, a sua perspectiva melhora. Mas se pensamento positivo resolvesse as coisas, a vida seria muito mais fácil, né? E se Macumba ganhasse jogo, será que pode falar isso hoje em dia? Porque é tanta frescura, né? Antigamente a gente falava, eu que tenho raízes nordestinas muito fortes, mas se você tivesse uns 30 anos atrás, você ouviria que se Macumba ganhasse jogo, o Campeonato Baiano terminava empatado. Ok, meus amigos, qualquer que seja a aventura que você vai fazer na vida, em que âmbito da sua vida você pretende se aventurar, você pode ser bem sucedido ou não, e você pode dar asas à sua imaginação, à sua fé,
a sua esperança do seu sonho se tornar realidade. Mas com planejamento, repetindo a conversa de ontem, com planejamento, com estrutura, a coisa fica muito mais fácil de acontecer. Creio que com isso a gente encerra por hora o assunto Portugal, lembrando como qualquer pessoa que estuda filosofia, você sabe que o assunto não está esgotado. O assunto pode voltar com fatos novos, a vida tem essa dinâmica e os assuntos aqui com a gente também. Eu espero que você goste desse vídeo, que você participe comigo das discussões, isso enriquece demais o meu trabalho e é muito bom contar com a audiência de cada um. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço e até lá!